Olá, turma! Hoje nós iremos falar um pouquinho sobre como uma cidade pode ser planejada. Será que dá para planejar uma cidade? Vocês sabiam que existe uma cidade no Brasil que foi planejada e o nome dela é Brasília? A cidade de Brasília foi uma cidade planejada. Mas como a gente pode planejar uma cidade? Eu estou com algumas dúvidas. Vocês também não estão? Mas a nossa coleguinha teve uma ideia. Vamos assistir a um vídeo no YouTube que mostra como a gente pode fazer uma cidade planejada utilizando um recurso chamado maquete. Olá pessoal, estamos nós aqui de volta mais uma vez. E hoje nós mostraremos que é possível fazer uma super maquete usando como material principal o papel. Isso mesmo, toda maquete será construída somente com papel. Dessa forma, atenderemos a inúmeras mensagens pedindo para que construíssemos maquetes com materiais simples e de baixo custo. Essa maquete poderá ficar com as suas partes separadas, como estamos mostrando. Aqui estão as ruas e o viaduto. E aqui estamos mostrando os jardins, as casas e os telhados. Dessa forma, você deverá montar apenas quando for o dia da apresentação do trabalho. Veja como é muito fácil essa montagem. Começaremos com o jardim, que também é feito de papel. Agora montaremos as ruas. Agora o viaduto. Agora montaremos a posição das casas na maquete. E é isso aí, pessoal. Aguardem.
pois em nossos próximos vídeos nós mostraremos passo a passo toda a sua construção. Aproveitamos para pedir a você que não esqueça de se inscrever em nosso canal. Contamos com você. Um abraço. Com esse vídeo ficou muito mais fácil imaginar como pode ser uma cidade planejada. Nas cidades planejadas, tudo é organizado conforme a necessidade das pessoas que moram nela. Onde vai ser a igreja, onde vai ser uma farmácia, onde será o hospital, onde serão as escolas, se terão muitas árvores ou poucas árvores, se as casas serão perto umas das outras ou mais distantes. Tudo isso vai depender da organização e do planejamento das pessoas que vão construir a cidade. Dessa forma, fica tudo mais tranquilo e organizado. Lembrando que cada cidade planejada deve ser organizada conforme a necessidade. Agora vocês vão realizar a atividade do livro da página 34 e 35. Nesta atividade, vocês vão planejar e organizar a cidade de vocês. Antes, vocês têm que recortar o anexo da página 81 a 87, pintar todas as árvores, os prédios e as casas, e em seguida vocês vão colar em um pedaço de papel cartão ou uma folha de papelão pintada de verde. Vocês não podem esquecer de desenhar também as ruas e algumas praças para a cidade de vocês ficarem bem bonitas e bem planejadas. Na nossa aula de Natureza e Sociedade da semana que vem, vocês vão apresentar como ficaram as cidades planejadas de vocês. Um beijo e até a nossa próxima aula.